precisar de ônibus, olha, parece uma exposição de ônibus, mas é só uma parada aqui no Graal Paloma. É impressionante, eu nunca tinha visto tantos ônibus assim reunidos num só lugar. E aí, você já fez alguma parada aqui no Graal Paloma? Levanta um pouquinho para nós, o que você está achando aqui? Porque é muito ônibus para ver, né? Desse lado, desse outro lado. E olha que hoje não é o dia. Não é o dia mais cheio. Já fiquei sabendo que tem temporadas aqui que está abarrotado. Inclusive na ida tinha muito mais ônibus do que agora.